Zayde, dessa vez eu descolei a boa pra nós, viu? Acertou a boa, né, Zelda? A última vez que você disse isso, nós quase fomos presos por causa daquela senha do alarme que você esqueceu. Até que a gente explicou pra polícia que nós é que éramos as funcionárias, você viu onde nós fomos parar? No camburão e algemadas. Fica tranquila, mana. Dessa vez vai ser mamata. Eu arranjei pra nós um serviço de cultivo. Deve ser no fundo do hospital, no jardim. Coisinha fácil. Mexer com umas mudinhas daqui, outras mudinhas dali. Trabalhar sentado o dia inteiro, hein? Bom dia, doutor. Oh, bom dia. Você deve ser as novas funcionárias que vão trabalhar aqui na laboratório de microbiologia que gera resíduos do grupo A1, não é? Não, doutor. O grupo direitinho não sei qual que é, não. Só sei que é no contigo, sabe? Ah, pois muito bem, muito bem. É aqui mesmo, ó. O que vocês terão que fazer é pegar as placas de Petri que estão separadas ali e levá-las para o processo de autoclavação. Que, como vocês já devem saber, é uma espécie de processo de esterilização. Estes são resíduos do grupo A1, que devem ser tratados para eliminar os micro-organismos de relevância epidemiológica. Ou seja, para tratar as bactérias, e só depois a placa pode ser descartada. Ah, senhoras, me dão licença, eu preciso verificar uma nova cultura que está em andamento. Ah, já ia me esquecendo. As senhoras usem todos os equipamentos de segurança e tomem muito cuidado, porque um manuseio errado de algumas dessas placas pode ser fatal. Com licença. Trabalho fácil, velho. Trabalho fácil? Olha onde é que você foi nos meter. Tá vendo o que tá escrito ali? Oh, mamãezinha. Agora, olha só. A gente vai ter que manusear essas bactérias correndo risco de vida, Zelda. Ah, meu Deus do céu. Abençoa aqui, Senhor. Olha, por nós. Ter cuidado, rapaz! Ter cuidado! Nós vamos mexer com coisa perigosa! Você não viu o doutor dizendo que eles vão usar essas bactérias para estudar, rapaz? Ah, fica fria!